as tecnologias de IoT, inteligência artificial, impactam as soluções de atendimento ao cliente? E o que a Embratel, como a Embratel tem usado essas duas tecnologias para melhorar a experiência dos clientes? Tá, a parte de inteligência artificial é o que hoje mais é empregado nas questões de atendimento de clientes. Então, é onde a gente consegue desenvolver mais todo o aspecto de atendimento e trabalhando um aspecto cognitivo, ou seja, como que a gente melhora cada vez mais o atendimento ao cliente e a experiência do cliente. Esse é o ponto focal do uso e do emprego da tecnologia de inteligência artificial. Através da parceria que nós temos com a IBM, a gente está desenvolvendo todo um trabalho de implementação do Watson voltado para essa questão do atendimento aos nossos clientes. É no call center, no atendimento online? Conta mais um pouco desse projeto. Nós temos experiências nos atendimentos de call center e temos experiências também no atendimento para os nossos clientes corporativos, que fazem uso do atendimento específico de cloud, soluções e de problemas em termos de rede. Então, dentro desses dois ambientes, tanto para o consumidor, no atendimento de call center, como também no atendimento do business to business, que são nossos clientes corporativos. Ainda falando sobre inteligência artificial e IoT, temos visto cada vez mais o tripé, blockchain, IoT e inteligência artificial trabalhando juntos, né? Que tipo de tendência você vê no uso correlato dessas tecnologias? Na verdade, essas três tecnologias, elas acabam se complementando. Como a gente costuma dizer, toda a parte de aplicação de IoT traz uma tendência de você ter preocupações associadas com a segurança em todos os aspectos e a cadeia, né, o blockchain acaba ajudando também a trabalhar o aspecto de confiabilidade, de rastreabilidade. Então, essas três tecnologias, na medida que você avance com o uso de IoT, você vai ter realmente um modelo de negócio que tem que se preocupar cada vez mais em conjugar essas tecnologias, segurança, IoT, blockchain, e eu acrescentaria também a inteligência artificial dentro de um contexto de rapidez para tomada de decisão. Então, na medida que a gente vai tendo mecanismos que vão aprimorando e gerando maiores volumes de dados, ao mesmo tempo que a gente tem tecnologias como o LTE, o 5G, que vão aumentar a capacidade das redes em tratar os aspectos de IoT, a gente vai ter um volume, uma massa de dados e de informação que precisa ser tratada mais rapidamente e também com mais segurança. Nesse aspecto, e as tomadas de decisão também tem que ter todo esse aspecto associado e integrado. Então, o que a gente costuma dizer é que nas tecnologias ou uso dos modelos, eles vão partir para essa situação de conjugação das tecnologias. Não vai dar para você usar as coisas de forma isolada. Eu uso IoT, mas não penso em segurança, e uso segurança e não penso em inteligência artificial. Então, tudo isso vai estar muito ligado e conjugado no futuro nas soluções que a gente vai encontrar aí pela frente. Você comentou segurança, né? De que forma a inteligência artificial tem sido usada ou tem revolucionado essa área para principalmente fazer a correlação de eventos? Olha, o que acontece hoje é que você tem um volume cada vez mais crescente, ferramentas mais inteligentes para fazer ataques e para fazer aplicação de ransomwares e de serviços malignos na rede. A inteligência artificial ela é muito utilizada para identificar comportamentos anômalos e tomada de decisão mais rápida. Então, para mitigação de ataques, para mitigação de problemas, né, a gente costuma dizer que não basta hoje você se prevenir. Você precisa detectar rapidamente e, mais do que detectar rapidamente, tomar a ação, a contramedida de forma rápida. Como você vai ter volumes cada vez, você tem volumes cada vez maiores associados a redes e botnets que têm capacidades enormes, você precisa de mecanismos mais ágeis e aí a inteligência artificial, o uso de ferramentas mais poderosas e com maior rapidez de tomar decisão, entram para poder fazer uma mitigação antes que você tenha de fato um impacto. O outro aspecto que usa, que se aplica muito, é exatamente essa identificação por comportamentos. Se eu tenho um determinado movimento que é constante e eu de repente passo a ter outros comportamentos anômalos, essa inteligência é capaz de detectar esses comportamentos, alertar e tomar decisões e tomar ações preventivas já para que evite um problema maior
ou uma repercussão maior de um eventual ataque ou um eventual indisponibilidade do serviço.